presença de homens armados no Porto a dispararem para o ar às suas ordens vai contra as normas em vigor na Indonésia. Sim, uma coisa é certa, né? Até agora não se disparou contra ninguém, apenas disparou-se para o ar. Portanto, só violamos o direito ao ar, né? Então quando é que vai começar a disparar contra pessoas? Ah, isso depende da agressão. Se houver agressão, cada um de nós devemos defender-nos. Se é aleijá-lo para ele não continuar a agressão, ou então atirá-lo. Né? Portanto, vai começar a disparar contra pessoas quando for necessário, é isso? Quando é necessário, para a nossa defesa.